Esperando la vida morena, en cada esquina un amigo. Agradeço a vossa presença e agradeço ao meu amigo José Colasso e a todos os seus amigos que se organizaram no sentido de proporcionar, sobretudo de me proporcionar a mim, a honra de vir à terra dos meus antepassados e não é dos meus antepassados muito longínquos, é a terra da minha mãe. A mãe é de, de Passos de Borbém, de Moscou, Rodondela. Mas foi criada, nasceu em Portugal, a mãe, a mãe tinha muitos filhos, tinha cinco filhos. A minha avó foi ser operada a Lisboa em 1920, 1920. Entendem o meu português. Era mais fácil ir a... A Lisboa, nessa ocasião, do que ir a Madrid. E como tinha lá uma irmã uh, sem filhos, que não podia ter filhos, foi com a minha mãe de três poucos meses e a minha tia, em Portugal, sabendo das dificuldades da minha avó em, na Galícia, lhe pediu que deixasse ficar lá a filha. Foi uma grande dor para a minha avó, mas deixou ficar lá a minha mãe, que foi criada com a tia, tendo depois a minha avó que, que criar ainda mais uma filha e três filhos, quatro filhos. Claro que como é, é, faz parte da, das características da diáspora da Galiza, dos galegos, esses meus tios foram para o Brasil. Estiveram muito tempo no Brasil e só muito tarde é que eu conheci primeiro a minha avó do que a minha mãe. Bom, mas isto é uma história pessoal que não interessa muito, só para vos dizer que tenho muita honra em estar aqui e, e só vos peço perdão e desculpa, porque de facto, desde o dia 24 de março que ando em turnê. Uh, em que tenho muitas intervenções, mais do que uma por dia. Ontem estive no Porto à tarde, estive à noite em Viana, hoje estive duas vezes em Viana em duas escolas, falando para estudantes. E hoje tenho um, muito gosto em estar aqui para conversarmos, para conversarmos. Eu não sei se é muito importante, como o meu, o meu amigo José pediu, Sim, é muito importante falar no que eu disse no 25 de novembro, porque o 25 de novembro é quando acabou o MFA, o Movimento das Forças Armadas, por revolucionário. E nós até costumamos dizer, passou a ser MF, houve. MFA, MF, houve, porque de facto foi uma tramoia, uma tramoia, uma, um, um encontro de vontades contrarrevolucionárias que se começou, começaram a erguer, que se começaram a, a construir depois do Partido Socialista ter ganho as eleições em Portugal, portanto em Abril de 76, que visaram dividir o, o movimento dos capitães, se é que ele já não estava dividido, porque de facto nem todos os capitães, nem todos os militares, tinham um espírito revolucionário, como dizia o nosso Primeiro-Ministro Vasco Gonçalves, uh, nem todos os militares de, de abril, nem todos os capitães de abril, e eram 200, 200, eram, tinham um espírito revolucionário. Muitos queriam apenas uma mudança e que tudo ficasse mais ou menos na mesma e, sobretudo, queriam acabar com a guerra colonial. Portanto, esse, esse eu, eu vou deixar para o fim, porque isso é, é o fim do, do, período, do período encantador dos 500 Dias, que são tidos como uma loucura, a loucura da Revolução. É um dos períodos mais bonitos, mais puros, mais brilhantes de, de, da história portuguesa. São exatamente os 500 Dias, não chegou a dois anos, não é? ano e meio, pouco mais, do chamado Preque. Em Portugal se chama PREC, diz período revolucionário em curso, portanto, utilizando as letras. PREC. Talvez seja interessante Talvez seja interessante uh, referir que, tal como em Espanha, em, em, em toda a Espanha, nós vivíamos uma ditadura como se vê não é como uma censura uma polícia política uma opressão repressão uh, onde de facto não havia liberdade onde qualquer pessoa que não estivesse de acordo com o governo podia ser presa julgada julgada em tribunais especiais que que davam sentenças de 4 anos e depois as pessoas estavam mais 4 e depois estavam mais 4, por medidas de segurança, os mais perigosos chegaram a estar 4, 4, 4, chegaram a estar 20 anos presos. Não é? Sobretudo o, os antifascistas que pertenciam ao Partido Comunista, o Partido Comunista tinha-se fundado em 1921 e foram... Esses antifascistas, quer do Partido Comunista, quer do Partido Socialista, quer católicos progressistas, quer independentes, foram os nossos principais estímulos. Eles, eles também são, costumo dizer, eles também são capitães de abril. Todo o povo que sofreu em Portugal é tem muito a ver com a nossa consciencialização. Nós não fizemos mais do que a nossa obrigação de dar a volta, derrubar a ditadura. Mas para isso houve, de facto, tomar consciência do que se passava. E a teimosia de Salazar, já, todas as, já todos os, os países com colónias a seguir à segunda, no período pré-pós-guerra, pré, pós Segunda Guerra tinham dialogado com os seus povos, os povos colonizados, incluindo a Espanha, não é? e já tinham. Eu estive em, em, em Saragossa, na Real Academia de Saragoça militar real, minha Militar de Saragossa, em 62, tinha ganho um prémio sobre Camões e os, os espanhóis tinham uns um, um, que tinham que escrever sobre Cervantes. E quando viemos numa delegação, viemos de avião a uh, Saragossa, os cadetes espanhóis voltavam-se para nós, vocês são muitas estúpidos, pá, ainda têm colónias. Ficámos muito surpreendidos, mas agradavelmente surpreendidos, ainda bem que alguém tinha a coragem de nos chamar estúpidos, porque de facto não éramos nós propriamente que éramos estúpidos, era quem nos governava que era de facto muito estúpido. 61. O Salazar continuou com a ideia de Orgulhosamente Sós, era o seu slogan, a sua imagem de marca, e não falou com os povos das colónias. A França já tinha dado independência em 56 e 66, deu independência a todas as colónias, nomeadamente oito colónias na parte ocidental da África, os ingleses deram oito colónias da parte oriental e nós continuávamos um país dominado por oito famílias, que eram essas oito famílias que tinham, que mandavam no governo. O Salazar esteve lá há muitos anos porque eram, era sustentado pelas oito famílias ricas a quem a esta situação de obscurantismo, de falta de conhecimento de não, de não de haver possibilidade de, vir, de ir ao estrangeiro, de ler livros, de comprar livros, ver, ver ter cultura diferente da que tínhamos, só servia aos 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 poderosos, à oligarquia, à oligarquia que colocava no poder o seu ponta de lança Falando em futebol, o seu ponta-de-lança que era o Salazar, portanto, esteve 42 anos como, Primeiro, como Presidente do Conselho, ele não se chamava Primeiro-Ministro, era o Presidente do Conselho. Portanto, ele esteve 42 mais 6 de, de Marcelo. Quando o Marcelo substituiu, quando ele caiu da cadeira em Maio, ainda se pensou que o Marcelo, que houvesse uma primavera, uma renovação e que eh, as coisas mudassem, mas não, ainda pioraram. Isto para vos dizer que, uma vez que o Salazar não acabou com a guerra, os povos, como sabeis, é? os povos africanos, da Guiné, de Angola, de Moçambique, tomaram armas, pegaram em armas e iniciaram a guerra, a sua guerra de libertação, a que nós, prosaicamente, chamávamos guerra do ultramar, mas que na realidade era pura e simplesmente guerra colonial. Guerra colonial. Para os, os africanos era a guerra de libertação. Para nós era a guerra colonial. Portanto, a guerra do ultramar é um, é, um eufemismo, é um eufemismo. Quando começa a guerra, em 1961, a academia, as academias militares, a Academia Militar, por exemplo, do Exército, tinha 80 cadetes. Com a, com a guerra, com a necessidade da guerra, e esses 80 cadetes eram filhos de generais ou filhos de elites. Quando começa a guerra, eles fogem, irá para a, para a academia militar, e quem vai para lá são os filhos do povo, desde o Minho, desde Traz os montes desde as das Beiras, estou a falar das nossas províncias sérias, das nossas reais províncias, porque as outras foram batizadas, de, porque houve mudanças de nomes, a PIDE, que era a Polícia Internacional de Defesa do Estado, passou a ser a Direção Geral de Segurança. E as colónias passaram a chamar-se Províncias Ultramarinas. Portanto, aquela, aquela história de mudar os nomes vai ficar tudo na mesma. O que é certo é que este, eu estou, eu falo nesta questão dos, dos, dos militares, dos cadetes da Academia passarem a ser 400 em vez de 60 ou 70. Quando eu entrei éramos 400 e depois em 62, em 63, em 64, em 65, são os que fazem o 25 de Abril. Por isso é que eu estou a falar neles. São os, a grande parte destes cadetes, 61, 60, 61, 62, 63, 64, são os que têm 30 anos, é? 64 mais 30, mais 30 não, 64 e um 20, mais 10, Dá os 30 anos. Portanto, a, a, a média dos capitães tinha 30 anos. 31, 29, 32, 28. Há aqui uma razão sociológica. Nós, filhos do povo, sentíamos a realidade que os governantes não sentiam. Nós, ao ir para a academia, sendo de fa fa famílias mais necessitadas, mais a viver, a viver as dificuldades... Há aqui um fenómeno, uma particularidade sociológica que tem que ser percebida porque está na raiz da nossa revolta. Esse é um dos aspectos. O outro, o outro é os anos 60 e os anos 50, o pós-guerra, em que muitas transformações passam no mundo, não é verdade? Muitas transformações, nomeadamente nos anos 60. Nomeadamente no, no ano 68, que é um ano fértil em acontecimentos, em lutas, quer da mulher pela discriminação contra a discriminação, quer dos, dos negros na América contra a discriminação também dos negros, uh, quer os estudantes que se revoltavam contra certos processos ditatoriais, como em França, Maio de 68, há é uma revolta de estudantes, como no México, nas Olimpíadas de 68, em que são mortos 300 estudantes e em que há o, o, o célebre Black Power, são aqueles dois atletas americanos negros que erguem a mão dizendo: Nós somos gente, nós queremos, temos direito a ser gente. E, é, e é, o certo é que. Continuaram a luta, mas tinham morto o seu líder, o Luther King, em agosto ou julho. Já. Também mataram o Robert Kennedy, também... E, há vários... Há vários e, também eh, as coisas se alteram no Vietnã. A França já tinha perdido a Indochina, já tinha perdido a Argélia, reparem bem. E, e nós portugueses, os, vocês também já tinham dado uh, a independência, ou pelo menos... Dialogado com as folclórias uh, no, no norte da África e na América, sobretudo na América do Sul, que também tinham dado e eles tinham procurado, lutado para se tornarem independentes. E nós estávamos, de facto, isolados, continuávamos isolados. Mas esta, esta, esta questão que se passa no, no mundo à volta de nós, ainda que nós estivéssemos muito fechados, alguns de nós escapávamos. Ao fecho, conseguíamos ir a Paris, conseguíamos ler livros, comprar, falar uns com os outros. Os, os, os estudantes também deixaram de desertar. Quer dizer, nos primeiros anos desertavam, mas quando se vê que a guerra é, é para continuar, a partir de 66, o próprio Partido Comunista dá indicação aos seus militantes universitários que iam para o Exército como Alferes, como oficiais, eu sei se em, em, em Espanha também se diz, alferes tenentes, não é milicianos, sim, sim. Uh, e era muito importante que eles fossem conversar conosco, que houvesse diálogo conosco. Dois anos na, na guerra, no mato, é muito tempo e pode se ir falando, conversando. Isso foi também uma, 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 um forte pilar de consciencialização. Mas há um outro ainda mais interessante, vejam lá, que é, nós tínhamos uma cadeira, que era uma cadeira de ação psicológica, em que aprendíamos na academia, do exército, da marinha e da força aérea, aprendíamos a ir convencer os, os, os rebeldes, ou as famílias dos rebeldes, a família dos guerrilheiros, íamos convencê-los a que estávamos lá por bem, nós éramos bons, bons, bons rapazes, não é? Boas, boas pessoas, o colonialismo era uma coisa ótima, estão a ver? E, e eles diziam-nos: não é nada disso, não é nada disso, vocês só estão cá a fazer-nos mal, a oprimir-nos, não nos deixam participar nos nossos destinos, etc. exatamente o que acontecia em Portugal, não é? o que acontecia. Portugal também no fundo estava a ser colonizado por uma ditadura. Portanto, os males de Portugal, no, em que os portugueses não podiam participar nos seus destinos, também acontecia na, na, em África, em que os africanos não podiam participar nos seus destinos. E nós íamos para lá feitos anjinhos, uh, feitos espertos, armados, espertos. Não sei se se diz assim em, na Galícia, armados ah, não, estamos cá por bem, pá, vocês estejam descansados e tal, que estamos cá. Pá. Claro que com as conversas que tivemos em dois anos, mais um ano em Portugal, mais dois anos lá, mais um ano em Portugal. Nós, houve, houve, houve capitães que chegaram a estar oito anos, nos 13 anos, chegaram a estar oito anos em guerra, com intervalos de um ano em Portugal. Outros tiveram três, outros tiveram dois. Mas a cadência, a cadência era isso. Ao fim de se ter lá estado duas vezes, uh, os capitães começavam a desconfiar e, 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 e entrava-lhes muito no ouvido aquelas conversas dos, dos familiares dos, dos guerrilheiros a dizer: não, não, o inimigo não somos nós. E nós tivemos consciência de que, nós, militares, tivemos consciência que os, o inimigo não eram eles, não eram os africanos, o inimigo era o governo português, eram os ricalhaços portugueses, era a oligarquia portuguesa que mandava no governo e que impunha uma guerra perfeitamente estúpida, uma guerra de 13 anos, perfeitamente estúpida, onde morreu muito jovem português e muito jovem guineense, angolano e moçambicano. Portanto, isso é um aspecto extremamente importante. portanto no, Nós, a partir do meio de, dos 13 anos de guerra, começámos a sentir que, de facto, com muita força, com muita veemência, que o inimigo era de facto o governo português e começámos a pensar em, em dar a volta às coisas. A, isto era paralelo às lutas dos nossos patriotas. Antifascistas que lutavam, que tentavam esclarecer, que tentavam escrever coisas clandestinos, eh, que eram presos, que eram mortos, e isso tudo, isto nós também íamos sabendo, não é? sabendo das, da crueldade desta polícia política, que torturava, que prendia, que fazia coisas inacreditáveis, e que nós íamos sabendo, e, e de facto não havia uma, uma boa relação entre os militares e a polícia política, ainda que. Os militares fossem também sustentáculo do regime, porque há militares e militares, não é? Há militares e militares. E portanto também havia militares, houve muitos militares que aprenderam, se politizaram, felizmente, mas havia militares que não estavam não, não minimamente, não adquiriram tanto esta consciência como eu acabei de referir. Porquê capitães? É outra questão que, se, que provavelmente se coloca. Porquê que foram capitães? Porque nós estávamos num mato, nós estávamos junto das, das nossas tropas, tínhamos que os ensinar a defenderem-se, porque não queríamos morrer, mas também estávamos junto das populações, que tinham que ter médicos, tinham que se alimentar. Portanto, nós vivíamos aquela realidade, quer dizer, já tínhamos ouvido falar de que as coisas não. não não víamos nada de desenvolvimento nenhum, não víamos progresso, nem em Portugal, Portugal cada vez estava mais pobre. E a Guiné cada vez estava mais pobre. A Angola melhoravam, melhorava a exploração. Melhorava a exploração, arranjavam métodos mais sofisticados para explorar as riquezas de Angola e as riquezas de Moçambique. E desenvolvia-se de forma muito lenta. Luanda e o Lourenço Marques, que, como sabe, se chama Maputo. Portanto, era tudo uma mentira muito grande, não é? Mas uma mentira muito grande, com, com graves sacrifícios. E os capitães sentiram muito isso no mato, quer na Guiné, sobretudo na Guiné, porque era pequeno. A Guiné tem o tamanho do nosso Alentejo, não é? do nosso português, Alentejo. Onde estavam 25 mil militares brancos e 20 mil militares africanos, obrigados a serem obrigados a matarem os irmãos. Portanto, 40 e tal mil militares num, num território que tem o tamanho do Alentejo, será o vosso tamanho aqui da, da Extremadura? Mais ou menos? Ou um bocadinho mais grande Um bocadinho mais grande. Talvez, é, mas uh, foi um bom. Um, o Guiné foi um grande laboratório porque nós tínhamos muita facilidade de falar uns com os outros, tínhamos muita facilidade de falar com as famílias. E havia um grande líder no movimento de libertação da Guiné que era o Amílcar Cabral com o seu pai a que era um, um forte líder. Não é por acaso que é morto, não é por acaso, é porque ele de facto era um grande líder e convinha matá-lo, e portanto não sabemos ainda bem. Qual foi a influência que teve o, a, a PIDE na morte do, do Amílcar Cabral? Se foram mesmo alguns militares mais mais embrutecidos do lado do lado deles que também que fizeram aquilo? Há desconfianças, mas eu e muitos de nós temos a certeza que havia mãozinha da PIDE na morte do Amílcar Cabral. E quando, em 1970, eu estou em Nampula, vejo. Estou em Nampula, que é em Moçambique, no norte, e tinha visto os capitães passarem para baixo para virem para Lisboa. estão a entender? Estão? E de repente vou a Nacala, que é o porto que serve Nampula, e vejo-os outra vez no barco. O que é que vocês estão aqui a fazer? É, pá, não quero. Não quero, nem, falo, nem me nem me o que é que estou a fazer? Almoçámos todos no barco, eram 10. O Caúza, que era um general um, muito conservador, muito fascista, tinha a mania que ganhava a guerra, não é? Vinha, chegava a Lisboa, fazia conferências na televisão, a explicar com o um mapa: já ganhámos a guerra, não tinha, não tinha ganho nada. Mandou os capitães que estavam de regresso para Lisboa para uma operação que até ficou muito conhecida, a operação Nogórdio. Nogórdio. Não sei se a expressão também é conhecida. Nogórdio. Nogórdio é um nó intrincado. Um nó. Um nó. Um sim. nó. Sim, sim. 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 Bom. sim. Porque eles iam, iam tomar conta de uma base, chamava-se uma base especial. As nossas tropas chegavam lá, eles fugiam, havia lá meia dúzia de armas, levávamos as armas, eles passados 15 dias a 50 km ou a 20 km já tinham outra base, que chamavam-lhe outro nome. Portanto, isto era, era as vitórias do, deste senhor general eram estas. Portanto, a guerra subversiva é assim e ele é que era, era maluco. Mas eu... eu, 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 eu Recordo este aspecto de, de, dos meus camaradas, que eram do, mais ou menos do meu curso, porque me ficou-me ficou sempre na cabeça, nós temos de acabar com isto. Em 70, 1970, nós temos de acabar com isto. Ficou, já, já, já eu tinha começado em Lisboa com, com o Congresso da Oposição Democrática. 1969 já tínhamos começado a tentar unir as forças democráticas anti-ditadura anti anti-fascistas. Eh, o que vem a acontecer em 1973 porque é um congresso já da oposição democrática célebre em Aveiro, onde se juntam comunistas, socialistas, já eh, católicos progressistas, independentes e onde se conclui pela primeira vez o fim de acabar com a guerra, porque era uma coisa que estava difícil. Não estava difícil para o Partido Comunista, nem para, os, nem para, os, para as pessoas mais cultas, sob o ponto de vista político, mas estava difícil para alguns indecisos. Não é? Pois nesse Congresso da Oposição Democrática de Abril, onde eu estive, e onde distribuí um total documento, concluiu-se exatamente aqueles, aquilo que vinham a ser os três ds do programa do MFA. Os três Ds de democratizar, dar liberdade, né, desenvolver, acabar com os monopólios e conseguir um desenvolvimento que permitisse a distribuição da riqueza para o um maior número de portugueses, de pessoas e descolonizar. Curiosamente, eh, o Mel Antunes, que é quem escreveu um documento e está na base do. do Deste, deste programa do MFA, mete lá os 3Ds nesse, no programa. Bom, mas isto com vontade de contar coisas, eu vou saltando umas para as outras, mas ainda não perdi o fio à meada, é? que é, nós capitães, fomos, portanto, lançados para esta, para esta aventura porque tivemos consciência que o inimigo eram... Os majores, os senhores corneios, os corneios, os generais. Portanto, havia que os deitar abaixo. E é isso começa na Guiné. Começámos a reunir na Guiné, a escrever um documento. Assim, foi assinado, um abaixo assinado por 50 capitães. E, entretanto, nas comissões militares, vão, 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 as comissões vão. Uns vão acabando, outros vão chegando, não é? Eu tinha sido enviado para lá de castigo em 28 de julho de 73, já tinha começado as reuniões em Lisboa. Temos contactos com a, a, os militares também em Portugal. E os primeiros a, a escrever um documento somos 51, em missão, mas logo em setembro reúnem-se 130. Numa herdade do Alentejo, 130 capitães, que é a grande reunião de capitães. O que é certo é que já éramos 180. E a partir daí, meus amigos, <laughs> isto vamos embora. Claro que houve reuniões, houve muito. Em Portugal chamamos-nos partir pedra, não sei se. partir pedra, discutir, estar ali. <laughs> Houve a necessidade de recrutar, portanto, uma das minhas principais missões e de outros camaradas militares foi convencer os indecisos não é, a que era preciso aderirem a nós. Pronto, e e devo-vos dizer que na Guiné, onde estávamos 70 e tal capitães, 50 assinaram, os outros 20 não assinaram porque estavam no mato e não pudemos chegar lá, que tínhamos. Mas em, em Fevereiro tínhamos todo, todos os quartéis, todas as, as organizações militares, aderentes, todos os chefes aderentes ao, ao movimento. Tal sorte que eu vim a Lisboa, já cá tinha estado em Novembro, mas vim cá em Lisboa em... Em fevereiro, dizer ao Vasco Lourenço, que era um, um dos homens que tinha sido eleito para a direção do MFA, em dezembro, porque nós decidimos ir para. Nós decidimos, houve ali três A, B, C, três hipóteses de. o que, é que, que é que se vai fazer? E só se decidiu pela luta armada, porque aparece lá um senhor tenente-coronel a dizer, pá, ah, vocês deixam-se de conversa, pá, isto só lá vai, está a cacetado, isto só lá vai isto só lá vai derrubando o governo, não há, não há cá mais reformas, né? e quando, quando os capitães ouviram aquele tenente-coronel, de que depois foi ter comigo à Guiné, foi com um batalhão para a Guiné, tenente-coronel a Anazó, uh, e que lhe entusiasmou muitos capitães, e decidiram, os capitães decidiram, em, em 1, de, 1 de dezembro, Vamos embora. Vamos preparar as coisas para um, um levantamento militar. E, e, e como eu vos estava a dizer, isso foi, num, foi em 1 um de dezembro, em Óbitos, que é uma cidadezinha em Portugal, que não é? e depois na, Capari, na Costa da Caparica foi, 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 foi eleita uma direção. E a direção era o Major Vitor Alves, o Vasco Lourenço, que é o presidente da Associação 25 de Abril. E o, o Hotel Saraiva de Carvalho, que tinha começado comigo na Guiné, mas entretanto, como o Sol Grimaya também começou na Guiné, também estava lá, entretanto, acabaram a comissão no final de agosto e vieram para, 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 para Lisboa. Isto acontecia, havia estas possibilidades de uns irem, outros virem. Quando vim cá falar com o Vasco Lourenço era para lhe dizer: Ou oh, vocês fazem, porque as coisas na Guiné estavam muito mal. Não é que estivéssemos com receio de perder a guerra, estavam mal, era perigoso. Dizer, nós não saímos dos quartéis, não se podia andar de avião porque eles, eles tinham adquirido os mísseis terra-ar e, portanto, a aviação estava toda em terra os nossos meios, os nossos materiais de guerra obsoletos e os meios de... os materiais de guerra do país a ser cada vez mais renovados. Portanto, estava mesmo perigoso, não é? Quer dizer, e, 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 e quando eu vim ter com o Vasco Lourenço, em, em fevereiro, já em setembro de 73, em 24 de setembro de 73, em janeiro de setembro de 73, matam a Milcar Cabral. Mas em 24 de setembro de 73 a Guiné proclamou a independência unilateralmente, lá num dos montes que eles tinham, tinham uma zona já muito libertada e onde era difícil acesso, proclamou a independência e são reconhecidos por 72 países. E com o andar do, dos tempos eles acabavam acabaram por estar reconhecidos por mais países do que aqueles com quem nós tínhamos relações diplomáticas. Já não havia fantasias nenhumas, quer dizer, nós estávamos ali a discutir cada vez mais com o general e com aquela gente, é pá, vamos lá, vamos lá acabar com isto, pá, vamos lá negociar, vamos lá acabar com isto, O Vasco Lourenço, quando eu vim cá, disse: é pá, tenham lá calma, é? pede lá à malta da Guiné para ter calma, que nós vamos fazer o, a revolta, o levantamento militar, antes do dia 10 de junho. Estamos em 74 já. Bom, vá, se me prometes, eu vou acalmar a, a nossa gente da Guiné. E vim, regressei à Guiné e ficámos à espera. Bom, há aqui um pormenor que é o 16 de março, já ouviram falar, não? Num golpe falhado, 16 de março. Então. É uma precipitação. Sim. Eu vinha aqui para falar um pouco mais de política do que contar estas histórias, mas não sei se, mas enfim, enfim encarrilhei, encarrilhei para aqui e acho que isto também é importante, se calhar, não sei, se querem eu me meto a agulha e, e vou começar a falar de mais de política, mas eu acho que isto é importante e interessante para se perceber como as coisas são, como as coisas aconteceram e acho que também é político, acho que também é político, tudo o que é história... Política é, é memória e a memória é importante não a apagar. Mas há eh, ah, no meio disto algumas pessoas precipitadas. O, o Otelo Sarabia de Carvalho foi sempre um homem que eu sou muito amigo e nós to todos somos amigos embora tenhamos posições diferentes, mas que temos dificuldade em nos zangar. Mas às vezes é um homem um, po um, po um pouco teatral, um caso. E, nesse, e nesse, quando o, o Spínola escreveu um livro, Portugal e o Futuro, hum. o único que lhe dá apoio é o general Costa Gomes, que era chefe de Estado-Maior-General. Chefe de Estado-Maior-General era o, era o título máximo, não era aqui militar. Depois, depois há o Presidente da República, como sabemos, o Presidente da República é sempre o, o chefe dos, dos, dos militares. Mas tirando esse título, que é mais honorífico, era o Costa Gomes. E o, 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 o Spínola era o vice-chefe. O Spínola de, põe cá fora o livro, em fevereiro de 74, e imediatamente os generais velhos e mais, mais velhos, e mais caducos e mais, e mais conservadores, movem-se para eles serem expulsos. E há aqui uma tentativa por parte do, de alguns militares. De evitarem a expulsão. Não, e fizeram uma coisa à pressa e aquilo acabou por ser uma, uma bronca, e há-se um 16 de março em que fica uma coluna pendurada e, e nós ficámos todos aflitos, ai, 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 queres ver que não se faz o, o, o golpe. Não. Felizmente, este, este mal, este 16 de março, que é um mês antes de 25 de abril, acabou por resultar positivo na medida em que, o nosso programa de operações, o nosso plano de operações foi feito com mais cuidado e eles ficaram convencidos que nós não fazíamos, porque estavam alguns presos, alguns militares foram presos, nós já não, não, não tínhamos coragem para fazer um, um, um golpe tão, tão, tão depressa, tão, tão a seguir, tão próximo do 16, de, do 16 de março. E fez, mas fizemos, mas fizemos. Organizado, nós também na Guiné, fizemos em simultâneo. O nosso na Guiné foi importante por causa da descolonização, porque nós, se não fosse a nossa influência da Guiné, o Sespino tinha, tinha andado aqui uh, aos pontapés e a, e em grande litígio connosco para que não houvesse descolonização, descolonização que, que queríamos. Não, não estava no programa do MFA. Não estava claro, mas acabou por se clarificar, com Vasco Gonçalves, com o segundo governo provisório. Mas isto para dizer que dá-se o 25 de abril e nós dissemos para as pessoas ficarem em casa. Ninguém ficou. Ninguém ficou. Há uma. Há imediatamente ao dia. No próprio dia 25, demorou 20 horas o o golpe, e não foi só em Lisboa, também foi no Porto, também foi, tomámos as fronteiras, tomámos o aeroporto, etc. Portanto, saíram 75 quartéis de 25, de 25 locais. Portanto, foi uma coisa grandiosa, saíram 5 mil militares com os 200 capitães. E uma coisa curiosa é que os militares saíram satisfeitos, ninguém se negou. Portanto, os militares que eram filhos do povo e sabiam o que é que o seu povo estava a passar. Portanto, isto é, político, isto é político. Os militares sabiam também que o seu povo estava a passar mal. Os militares sabiam a angústia que era dos pais quando tinham 15 anos, 16. Os pais sentirem que tinham ali filhos que não sabiam se, passados cinco ou seis anos, estavam vivos. Porque tinham de ir à guerra e nunca se sabe o que é que podia acontecer-lhes. Portanto, esses militares não tiveram dificuldade nenhuma. Muitas vezes me perguntam: mas como é que os soldados saíram? E diz, saíram. Mas embora, vieram atrás. Porque sabiam que o governo era mau, era contra as liberdades, era contra as pessoas, era contra as famílias. Como o de agora, como o que está lá agora. Tem a, a lata, não sei se percebem o que quer é dizer lata, que tem a coragem de dizer que as pessoas estão mal, mas o país está bem. o que é que isto quer dizer? Compreendam o que é que isto quer dizer? O país está mal, as pessoas estão mal e o país está bem. Estes, deslumbrados que lá andam, têm a coragem de dizer estes disparates e muitos outros. Mas já lá iremos, se me derem tempo. Portanto, uh, o nosso 25 de Abril passa imediatamente a revolução, porque as pessoas tomam, tomam a, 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 em seu, em, aquilo que era seu, tomam imediatamente nas mãos aquilo que lhes pertencia. E, portanto, esta, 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 esta alvorada de 24 para 25 de Abril é, de facto, uma alvorada libertadora, um, um momento radiante, um, um, um dos mais luminosos momentos históricos do, de Portugal, porque imediatamente ao levantamento militar há revolução. As pessoas uh, estão connosco, põem-nos cravos nas espingardas, dão-nos comida. E vão tomar conta das suas coisas, nas fábricas, nas, nas câmaras municipais, nos ayuntamentos, não é, nas nas, nas escolas, nos, nos bairros. Enfim, é possível criar com a liberdade. Foi possível criar comissões que permitissem eh, pensar em gerir os nossos destinos e o nosso futuro. Portanto, isto o que falei foi sobre a nossa consciencialização e, o, e propriamente o, o, o ato do levantamento militar, em que depois aqui há pormenores, não é? Há pormenores que são muito faladas, não é? A história da senha, eh, havia um plano e havia uma senha às, 11, às 5 para as 11 da noite, às 5 para as 23, um rádio disse eh, o locutor disse na rádio, numa rádio dos Associados de Lisboa, que chamava-se assim, são cinco são para as 23, vai, vamos, vamos ouvir e depois do adeus. Paulo Carvalho tinha sido uma canção que ganhou o prémio da televisão. Isso significava aquilo que em atletismo se diz: preparar, estão prontos, larga, não é? Era, significava. Preparem-se, as 75 unidades. Preparem. Entre a meia-noite e a uma, portanto, a hora não era certa, era só. De entre, estejam atentos entre a meia-noite e a uma. Vai ser lida a estrofe, a primeira estrofe do Grândola Vila Morena, Terra da Fraternidade, o povo é que é mais ordena dentro de ti a cidade. E depois o José C. Afonso vai cantar a Grândola, Isso quer dizer sair. E saíram. Tanto que no plano de operações, há uns que chegam mais cedo aos seus objetivos e há outros que chegam mais tarde. Há um caso, por exemplo, da, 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 do meu quartel que chegou à televisão, é cinco minutos do quartel, chegou lá à noite e meia, e o hotel, é para chegar muito cedo, mas eu estou aqui cinco minutos, cheguei cá muito cedo, claro, para chegar cedo. E outros, como o Salgueiro Maia, que só chegaram à meia da noite, só a Grimaia ia para ocupar o Ministério do Exército, a Rádio Marconi e o Banco de Portugal. Os, o Ministério do Exército já não estava lá ninguém, fugiram, entretanto aquilo não foi logo às quatro da manhã, de manhã eles foram ao Ministério, fizeram um buraco e fugiram, os ministros todos fugiram. Bom, foram apanhados depois, mais tarde, não sei o que mais. Mas há, um, há, duas, há dois quartéis que não, que não aderiram ao movimento, onde houve, houve um deslize, e que vieram perturbar a ação do Salgar Maia, onde ele mostra grande coragem, onde o brigadeiro, um brigadeiro, brigadeiro é antes de general, brigadeiro também havia, agora já não há este posto em Portugal, já não há. É brigadeiro na, na, no exército, é comodoro, era, era comodoro na marinha, já não existem estes postos, mas é, portanto é antes, é entre coronel, e general era brigadeiro este brigadeiro era maluco e mandou disparar um, um canhão de tanque um tanque para para fazer e proar o, o capitão Maia que levava duas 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 granadas no caso também também iam não é ia tudo por baixo, não é? o, o o o cabo atirador fechou fechou-se lá dentro não disparo não disparo, o brigadeiro é maluco o Brigadeiro pediu ao um Alferes, vá você é disparar, e o Alferes disse, eu não sei disparar isto, pá, não sei disparar. <laughs> quer dizer, virou-se tudo contra o Brigadeiro, e o Salgueira Maia ficou com mais gente do que tinha, quer dizer, ficou com mais efetivos para lutar. Voltou para trás, foi ao Recio, isto quem conhece Lisboa, e encontrou mais inimigos, pertences inimigos, que disseram, não podes passar, Epá, não me chateiem, pá, não me aborreçam, pá. venham comigo. E foram todos para o Carmo, porque no quartel da GNR, da Guarda Nacional Republicana, no Carmo, que era um quartel em frente em cima do Rossio, já estava, já estava, já, já, já tinha recebido a indicação que estava lá o Marcelo Caetano. Tinha havido uma fuga de informação ou a possibilidade de captar informações, não é? E o, e o nosso posto de comando que era na pontinha recebeu a indicação de que Marcelo Quintano estava neste neste quartel para onde foi o, o, o Salgueiro Maia e onde se desenrola aquilo que é normalmente visto nos filmes mas ocupou-se o rádio clube ocupou o rádio clube era outro emissora importante ocupou-se a emissora ocupou-se o aeroporto a um capitão da força aérea que sozinho ocupa o aeroporto fazendo bluff, quem era para lá chegar atrasou-se, andou lá numas vielas, numas coisas, no, com os tanques e, com aquela, e não conseguiu chegar a tempo ao aeroporto. O nosso capitão Costa Martins, que já morreu num acidente, chegou lá, eu tenho isto tudo cercado, portanto acabou, não há voos, espaço aéreo cortado, pistas cortadas e tal, isto está no movimento das Forças Armadas. Aquela gente ficou toda contente. Um homem, sozinho. Agora, Lamego, aqui Lamego, veio ocupar o porto, portanto há mais ações, não é? Veio ocupar o porto, o quartel geral passou a ser o posto número dois. Outras unidades, como Estremouro e Vendas Novas, vieram para o Cristo Rei para, para, para tirar um barco que andava ali a fazer. Fazer cócegas, não é? andava ali uma fragata a fazer cócegas no Tejo e avisaram: ou te vais embora ou levas um tiro cá de cima. Não, é? não sei se conhecem o Cristo Reco, que aquilo é alto uhum. e o Tejo é lá embaixo. E o, e o homem ouviu aquilo e foi-se embora. E há revolta lá dentro também. Quer dizer, na própria fragata há revolta. Portanto, os, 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 os militares da Marinha que estavam connosco acabaram por não, não chegaram a prender o. o o comandante, por acaso é pai de um político, é pai do, do Francisco Louçã, que foi do Bloco de Esquerda, que também se comoveu e acabou por ir para o Alfeito, que era para, para a escola da Marinha, que é ali perto, junto ao Mar da Palha, junto ao Rio Tejo. Mas outros foram para as fronteiras, portanto tomámos conta das fronteiras, e, e depois a questão foi ver como é que reagia o Marcelo. O Marcelo andou ali o, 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 o Salgueira Maia mandou-lhe para lá uns tiros e acabou ele acabou acabou por desistir a resistência e, diz, e pedir ao, ao capitão Salgueira Maia que fosse falar com ele e foi falar com ele e disse eu não lhe quero entregar o, o poder a si quero entregar o poder a um general e gostava que fosse ao general Spino. o capitão Salgueira Maia telefonou para o hotel o hotel telefonou para o Espino e o Espino lhe apareceu lá de carro carro foi falar com, com o Marcelo, não sabemos o que é que falaram, não sabemos, não sei o que é que o, o Spino lhe terá prometido, tivesse prometido o que quer que seja, o que é certo é que ele desceu, metemos-lo numa chaimite, que se chamava Bula, Bula é o um nome, é um nome de, uma, de uma terra na Guiné, e foi para o aeroporto, disparou lá, e no dia seguinte foi para a Madeira, portanto, este é o levantamento militar... Mas tem aqui um pormenor. Nós não fizemos o um levantamento militar, como já tinha dito, como muitos dizem, ah, vocês fizeram isso para vos beneficiar. É, para serem alma Nós tínhamos sido aumentados, os capitães, de 9 mil escudos para 12 mil escudos, na altura. Uh, eu penso que a peseta era mais ou menos o dobro, não era? De 18 mil pesetas para. Não sei se na altura... Eu tenho a impressão que a peseta que andava... A peseta era, tinha... Estava menos valor, não que o escudo, não. Eu recordo... Estava, era menos? Escudo era... ou é, Efetivamente. Du, duas, duas pesetas. Era. Bom, era, o, escudo. o que é certo é que estão a ver 9 mil escudos em escudos para 12 mil é um aumento de 40%. Portanto, eles fizeram em dezembro de 73 isso para ver se nos compravam. E nós ficámos ainda mais irritados, não é que estamos a querer comprar, nem pensar. Agora, há uma questão para além daquilo já, das razões que eu já vos falei, mas para quem está, estiver menos atento e não queira acreditar, é que nós fizemos o golpe com um programa político. O programa do MF é um programa político. Portanto, não se pode dizer que os, os militares fizeram isto para ficar com poder, não é? Tínhamos um programa político. Nós queríamos, efetivamente, que houvesse revolução em Portugal. E tivemos a sorte de ter o povo connosco, que também queria a revolução, e de, de, de perceberem que o programa era um programa progressista era um programa para a frente, para, para libertar o país, para dar a oportunidade aos portugueses de, de gerirem os seus, o seu futuro, os seus destinos para resolver o problema das colónias, que ficou. Nesse programa, por força da ação do general Spino, não ficou claro. É, ao escutar o povo, fazer não sei o quê, e ao escutar, dizer, como se fosse possível naquela altura, quer dizer, ao escutar o povo, o povo tinha. Provavelmente, se houvesse eleições para perguntar querem que acabe a guerra, 99% votavam a dizer que não queremos acabar a guerra. ninguém Quem é que queria agora a guerra? Portanto, o Vasco Gonçalves sempre diz nós temos que cumprir o programa, mas o programa não é uma peça estática. O programa do nosso programa tem que atender tem que atender à evolução de, de, deste processo. Não podemos perder na Secretaria, entendem, aquilo que estamos a ganhar no campo, que estamos a ganhar no terreno. Daí, com a pressão da Guiné, com as expressões mundiais, de vários políticos, incluindo estrangeiros e internos. O segundo governo, e já com muito menos influência do Spínola, queria tomar conta, queria nos mandar para casa, e nós dissemos: não, senhor, tivemos este trabalho durante um ano para o senhor ficar a fazer o que lhe apetece. Não. Portanto, ele já perdeu força. Houve um primeiro governo provisório em que ele queria fazer o que, o, tudo e mais qualquer coisa, mas sob o ponto de vista dele. Nós não, não permitimos, e daí a, a, a ida para o governo do, do militar e, do, e de mais militares. E a partir daí, do segundo governo, há um protocolo assinado, há uma lei que se faz para clarificar o programa do MFA que, que dizia dizia uh, uh, a política ultramarina do governo provisório tem, tendo em atenção que a sua definição como tirar a nação era uma coisa assim abstrata orientar-se-á pelos seguintes princípios reconhecimento que a solução das guerras do, no ultramar é política e não militar não era preciso escrever aqui isto, já se sabia não é? eles é que andavam a dizer que a, a, a solução era militar e nós quando o ouvíamos quando quando o, o general que chegou à Guiné, que foi substituir o general Spina, disse lá: não, não, isto é para pa lutar até o fim, morrer. que está maluco, não é? Criação de condições para um debate franco e aberto, a nível nacional, do problema ultramarino. Um debate franco e aberto, ao fim de 13 anos de guerra, estávamos fartos de debater que a guerra não tinha razão de ser. Lançamento dos fundamentos de uma política ultramarina que conduza à paz. Política quando contra... Ultramarina que conduzisse à paz era reconhecer a Guiné que já tinha de sido declarada dependente e preparar as outras colónias para lhes dar a independência. E, e é isso que acontece. Faço um protocolo com as Nações Unidas em julho e a partir disso, daí, começámos a preparar de facto a, a, a descolonização. Agora, agora o, processo, o processo teve, de facto, a partir do, do, do verão quente e do 25 de Abril, o processo teve uma quebra, sob o ponto de vista de, de revolucionário. E, e os militares uh, puseram de parte nós, uma parte de nós, mais, mais revolucionária. E quiseram enverdar por uma terceira via. E quando se quer enverdar por terceiras vias, normalmente dá neoliberalismo. Não há cá não há, há terceiras vias. Não? Ou há revolução, ou, ou há capitalismo disfarçado, ou com alcunha de mercado, de neoliberalismo. E foi o que aconteceu. A pouco e pouco. Nós conseguimos uma coisa extraordinária, foi consagrar na Constituição Portuguesa as conquistas, a maior parte das conquistas de Abril. Apesar de tudo, e já tínhamos sido arredados do processo, os deputados constituintes, e muito à custa de certos deputados da de Constituinte que se bateram, as conquistas da Revolução estão quase todas consagradas na Constituição da República Portuguesa de 2 de Abril. 1976, reparem, estão lá quase todas, subscritas pelo CDS, que é o partido mais à direita, pelo PSD, partido logo a seguir, são os dois que estão agora no governo, pelo PS, pelo, e pelo, pelo PCP e por to, to, todos os independentes. Isso foi uma grande vitória que subsiste até hoje, apesar das sete correções que, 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 a, que a Constituição já teve. Se esta Constituição não é respeitada, acaba-se a democracia em Portugal, meus queridos amigos. E tem sido o alvo do ataque destes atuais governantes. Eles, em vez de fazerem as leis dentro da lei, fundamental, tornam-se fora da lei. Fora da lei. Ah, é, a Troika é. A troika, o FMI, o BCE, o. o Reich Esparta, desculpa. É? Põe-se fora da lei e depois dizem que a culpa é a de quem está dentro da lei. É velha história, não é? O culpado, o culpado são os que querem a lei. A lei onde estão as nossas conquistas, os nossos direitos, os nossos direitos básicos. Já o, até o Papa João XXIII, que agora foi canonizado, naquela velha encíclica de 1961 a encíclica paz em en terra, paz em terra dizia: se as leis forem contra os, os se as leis forem contra os direitos básicos há todo, há todo o direito todo o ser humano tem direito a desobedecer. Bom, mas disse o Papa em 71 e já disseram vários filósofos e vários e vários e várias pessoas estudiosas inteligentes durante durante séculos não é houve sempre leis e se as leis são contra os nossos direitos básicos elas só podem ser desobedecidas é? este governo isso foi o que o Vasco Gonçalves fez todas as leis pelas e nós fizemos agora um livro com uma compilação das leis feitas na, naquela ocasião estão lá todas as conquistas a reforma agrária nós tínhamos 50, 550 unidades corporativas de produção agrícola agora Estragámos a reforma agrária porque ela precisava de tempo e mal, e mal chega, mal chega o senhor que pôs o socialismo na gaveta e que se chama Mário Soares e que agora anda muito atrevido, não é? mal chega esse senhor ao governo com os seus comparsas, o que é certo é que a reforma agrária foi-se e as 550 tinha sido uma conquista interessantíssima e foi-se Porquê é que houve nacionalizações da banca? Porque boicotavam, quer dizer, todos os... ainda os resíduos dos poderosos não deixavam o Vasco Gonçalves eh, determinar normas e leis que pudessem eh, dar outro, outro rumo ao desenvolvimento. Eles boicotavam a banca, tudo aquilo. Era um boicote. Daí também por, por obra e graça do general Spínola, que resolveu fazer mais na era, radicalizou o processo e com 11 de março mas temos muito pouco tempo, sim senhor. E, e, e houve necessidade de, de de fazer as nacionalizações, fazer fazer, fazer o que, o que se fez em 11 de março, porque é uma lufada de ar fresco no nosso. No nosso, no nosso... Agora, nós estamos aqui, eh, eh, ao fim de 40 anos, perante, perante um, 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 um problema. Que é, quem é o responsável por isto que está a acontecer? É o, o capitalismo, que é um sistema predador, responsável pela miséria de, de milhões de, de pessoas no mundo. Uh, com nomes que já, com alcunhas neoliberalismo, ultraliberalismo, mercado, o, o e é alta finança antes na ditadura era era a pequena banca e banca e os pequenos e as pequenas oito famílias agora agora são as famílias é alta finança que, que manda na política portanto os nossos políticos deixaram de ser políticos e muitos portugueses também deixaram de ser políticos porque o exercício da cidadania só existe se nós formos políticos. Todos somos políticos. Não podemos deixar para o, o zinho aquilo que temos todos que fazer. E para ser político, de, de, como cidadão, é preciso saber-se mais, é preciso, é preciso evitar a manipulação. As televisões são despoderosas e, e fa fazem uma manipulação horrível. Os, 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 estes governantes são os deslumbrados, mentem com forma inacreditável e, portanto, só cumprem uma agenda, que é a agenda do neoliberalismo. Eles querem mesmo empobrecer o país. Querem empobrecer o país, querem estragar o Estado Social, o Estado Social, eu não vou ter muito tempo, que é um, um compromisso entre o capitalismo e o, e o trabalho, um compromisso porque havia um receio na Europa, de, na Europa e no mundo de que as pessoas fugissem para o comunismo. Então o Sr. Keynes, não é o Sr. Keynes, um economista, resolveu estabelecer aquele compromisso entre o capital e o, e o, e o, e o trabalho, a que, chama, a que se chamou social democracia, mas que criou, apesar de tudo, um estado social que, que equilibrou, estabilizou a sociedade. Quando cai, o, quando cai a União Soviética, os adeptos do Sr. Friedman e do Sr. Hayek e não sei o quê, a Thatcher e o Reagan, vamos embora, vamos a isto, neolibrar, né, privatizar, e então, em, em, em Inglaterra nunca tinha havido um desastre de, de, ou tinha havido raramente um desastre de comboios, o logo dois, aquilo foi privatizado, o logo dois grandes desastres, etc. As privatizações são, são, as, as empresas nacionalizadas e que são públicas são feitas à nossa custa. Demoram anos e anos a ganhar, a ganhar na UAU e depois são vendidas por, por, por qualquer dinheiro. Há uma que foi vendida aqui por acaso, foi vendida aqui a um conterrâneo vosso, um galego que tem uma siderurgia na Corunha, em Ferrol. E a siderurgia portuguesa foi vendida a esse vosso... Por, por 3 milhões de contos e só de ferro estavam lá 5 milhões. Portanto, ele, ele, ele comprou aquilo e ficou a ganhar 2 milhões. Portanto, são estes negócios que o capitalismo engendra tentando enganar-nos porque não somos devidamente informados. Uma das, do, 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 um dos males que se está a passar em Portugal é que as coisas não são explicadas. Nós, eles encobrem a, a explicação porque é que reduzem reformas, dizem que está para falir é mentira. Uh, uh, a história da dívida é, é, um, é uma falácia. Em, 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 entre 2000 e 2010 a dívida não aumentou, não aumentou, a produção é que baixou por causa da Índia e da China, a produção é que baixou e portanto uh, o que se dá é, é a crise de 2008. Na América, nos bancos da América, começaram a emprestar de qualquer, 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 qualquer maneira e, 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 a, e a estimular os empréstimos. E, e, e para se safarem, resolveram agora proteger-se. E agora não emprestam dinheiro a ninguém. Não é? Agora não emprestam dinheiro a ninguém. Qualquer investidor que precise de um dinheirinho para, para fazer o seu negócio, não tem. Portanto, eles estão. E fazem esta coisa... Como é que é possível que na Europa o banco, os bancos vão à Europa pedir a 1% e emprestem ao Estado a 6%? Vocês sabem disto. Que isto é uma coisa de uma violência enorme. Portanto, além de que há, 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 há dinheiro virtual. O dinheiro, o dinheiro que existe não é o que os países produzem. Portanto, todos os países têm dívida. os Estados Unidos têm uma dívida enorme, a Grã-Bretanha tem dívida, a Alemanha tem dívida. Escolheram os países do Sul para fazerem aqui uma espécie de laboratório. A Grécia, Portugal, um bocado a Espanha, a Irlanda. É, é um laboratório, é para ver se pega, se estudar, porque não há, nunca nenhum país foi à, à falência, nem foi à bancarrota, isto é tudo conversa. Isto é feito para que nós possamos suportar a austeridade. E a austeridade é feita para que nós não tenhamos dinheiro e para que não se aumente a economia. E que para a economia cresça, deixa. E descendo a economia, ficamos mais pobres. E sendo mais pobres, ficamos sujeitos a qualquer salário que, queiram, que nos queiram oferecer. Certo? Errado, é errado, é muito errado. Mas é isto que acontece. Eu gostava de ter mais tempo para vos falar, mas não queria dizer que hoje em Portugal estamos noutra guerra. Nós tivemos a guerra colonial, em cada família tinham um familiar na guerra. Hoje temos outra guerra, é que em cada família tem um ou dois desempregados. É outra guerra. E desempregados, quando estão com 45 anos, é muito difícil arranjar emprego. Da, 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 dos, dos três símbolos da Revolução Francesa, fraternidade, igualdade, liberdade, eles só gostam da liberdade. Da liberdade para fazer, para nos explorar. Da liberdade para fazer o que quiser. Fraternidade, solidariedade, fraternidade, igualdade, é isso. Os três ds que nós tínhamos, democratizar, desenvolver, descolonizar, estão transformados em 3Ds deles. Eles têm 3Ds, que é desigualdade, desemprego, Destruição ou desastre. Tem, tem quatro até. Isto, pois, tinha aqui pormenores de caráter político são são, são uh, as razões, as razões, as, as grilhetas em que estamos prisioneiros quer internamente, quer externamente que são, é preciso ter consciência delas e ultrapassá-las porque... Uh, a corrupção, os interesses. A, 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 ah, vai haver eleições para a Europa, não me queria esquecer. É preciso ter muito em, em conta que a Europa tem que mudar. A Europa não pode continuar a ser uma Europa dos ricos, a Europa dos pobres, e haver esta pouca vergonha que há, em, em que o que querem é empobrecer os países de, do Sul para poderem para reduzirem a cu a, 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 a força, o custo da força de trabalho. Não há, não há. O resto é conversa. A dívida é conversa. A dívida está paga ao fim de três anos. Não é? Com aquele... Portugal pediu 78 mil milhões, sabem quanto é que é para, para os bancos? Quase tudo. Quase tudo. À cabeça foram 20 mil milhões. E no fim, os 36 mil milhões é para... Assegurar, assegurar que os bancos podem pedir emprestado. Podem emprestar porque têm ali uma bolsa. Dizem, não há dinheiro. Isto não é uma mercearia. Um, um país não se governa como a, a nossa casa. Um país tem outro tipo de governo. Portanto, são também incompetentes, mas sabem o que estão a fazer. Porque quando saírem do governo depois de nos destruir, se conseguirem, vão para o fundo monetário, vão arranjar empregos ótimos, etc, etc. Agora, nós temos muito ainda a fazer, muito a, a defender, para já votar como deve ser nas eleições europeias, sem tentar perceber em quem é que devemos votar para que aquilo haja uma mudança. O, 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 o governo, este governo, chega a dizer, como eu já disse, que as pessoas estão pior, mas o país está melhor. Isto é de uma insensibilidade que só por si mostra como eles são, efetivamente, loucos. Quer dizer, o governo são as pessoas. Se as pessoas não estão bem, não pode dizer que o governo está melhor. Quer dizer, há aqui uma conversa para o exterior, não é? Para convencer os credores, como se os credores não saibam o que é que se passa. Não é? Os credores, não têm juízo qualquer dia, não, têm mesmo, não, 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 não lhes é pago nada. Porque, se nós vamos completamente ao fundo em termos de economia, não vamos ter dinheiro para lhes pagar. Portanto, é mais que certo que a célebre dívida tem que ser renegociada. Faltam cinco minutos. Menos, menos de cinco minutos. Não vou dizer muito mais, só vou dizer que. Este empobrecimento é para que 1% continue a mandar em 99% da humanidade, ou dizer que isto que se passa em, que em Portugal passa-se convosco, passa-se com, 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 com os povos. Isto é muito perigoso porque a extrema-direita está a crescer, não é? E temos, e temos o, e o fascismo à porta outra vez, os, os nazistas, nazis, etc. etc. E, portanto, há que evitar que estes senhores façam, ao contrário do que nós quisermos fazer em 25 de abril, pontos para o futuro. Estes senhores querem fazer pontos para o passado. Estes senhores querem voltar à idade, uh, a um feudalismo medieval. Nós temos que dizer basta, temos que nos opor a isto, em Portugal e em todo o lado do mundo. Muito obrigado, meus amigos, e peço desculpas. moito obrigado coronel Durán Clemente pola súa intervención sentimos moito que teñamos eh, que cortar isto brevemente en breve porque eh, parece ser que este local este local é ata, ata as nove e media eh, por tanto temos moi pouquiño tempo xa para o debate, para o coloquio que se que se poida ter escasamente cinco minutos e queríamos que intervira tamén o cantautor Xosé Constenla que está aquí con nós, verdad? Que, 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 polo menos interpretara unha canción eh, de abril. Entóns, eh si me, non sei sé si se estamos en tempos e iso pois damos eh iso, minutos para para alguna pregunta, algunha breve intervención desde o público eh, Paso. e eh, eh, nada máis. De, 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 de... Não, não, diretamente não tem, mas tem indiretamente, porque muitos de nós lemos, eu li, eu li, eu li muitos outros leram, portanto, não. não há uma relação direta, não é? Mas todos os livros do Álvaro Cunhal são bons, nomeadamente o último, se queres perceber bem o processo, o que eu aqui contei, é ler o último de, de livro dele, A Revolução e a Contra-Revolução, que é uma maravilha de... de de clareza, da forma tão clara como ele expõe, porque ele escrevia muito bem de uma forma muito clara. Toda a gente entende. Faz é, em primeiro lugar, é tristemente é engraçado como o panorama que você mostrou é, nos de como é a situação política. Que coincide perfeitamente com a Espanha. Estes políticos que nos estão a dirigir, que semelhem mais uma espécie de satrapia ao serviço da, do, do, do capital, estão a ser a mesma coisa. Então, a questão é, era é, qual foi a atitude desse governo português, como se os protagonistas de, de abril. Hipocrisia, meu querido. Amigo. Hipocrisia, mistificação. Eles se gostassem do 25 de Abril não o matavam todos os dias. Estão todos os dias a dar facadas ao 25 de Abril, entendem? Todos os dias estão a dar facadas ao 25 de Abril. Eles detestam-nos. De tal maneira que nós julgamos, ou temos a certeza, que eles são filhos, netos ou filhados do, dos, dos fascistas que nós derrubamos. É tudo mistificação. É tudo hipocrisia. Eles não podem, <laughs> não nos podem ver. E repara, quando pensaram em reduzir as pensões, até pensaram em nós. Olha, os gajos também vão levar porque têm 70 anos. gajos claro, fizeram aquilo. É? São. Mas é, são de uma grandíssima hipocrisia, não é? Mas nós temos, pior, nós temos um homem. Tem sido uma grande infelicidade para o povo português que é o Cavaco Silva, é o Presidente da República. O Presidente da República é um homem tenebroso. Foi mau como Primeiro-Ministro e está a ser péssimo como Presidente da República. Qualquer Presidente da República decente, sério, já tinha posto este Governo a andar há muito tempo, porque este Governo prometeu não está legitimado para fazer o, o que está a fazer. Não foi eleito para fazer o que está a fazer. Ora, meus amigos, se um governo promete uma coisa e é eleito para fazer essa coisa e depois faz outra, não tem legitimidade para pa estar a governar. Portanto, compete ao Presidente da República fiscalizar uh, os atos da Assembleia da República. E, nomeadamente, pode, pode, pode. Não pode demitir o governo, mas pode. Como é que se diz? Uh, demitir a Assembleia. Portanto. Uh, Falta-me agora e a assembleia. Muito obrigado, é isso mesmo. Isto é o cansaço. Pode resolver a assembleia e ele não faz porque é, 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 é tão, é tão tem tanta falta de jeito que é tão uh, visível como ele está a tomar partido que chega a meter ter nojo. Desculpa, é, desculpa, chega de ser nojenta a forma como ele atua e é de uma hipocrisia, porque ele não não diz o que pensa, uh, diz umas coisas, de, de, como quem diz, eu estou a dizer isto para vocês ficarem convencidos que eu estou convosco, mas não estou nada convosco, não é? Diz, diz ah, pá. então finge que está a, a, a criticar o governo, mas quer dizer nas alturas próprias para tomar as ações, atitudes não toma. O que é isto? O que é isto? Isto é. Isto é hipocrisia. É cinismo. Porque ele, nos discursos, arma-se em que também critica o Governo e tal, que isto não pode haver isto, não pode haver aquilo, aqui. mas depois quando foi preciso tomar atitudes, e o ano passado ele teve uma oportunidade de demitir o Governo, não demitiu. Depois vem com aquelas desculpas que seria muito mal, quer dizer, é sempre tudo muito mal para os credores. É tudo bom para os portugueses, para o povo português. É como, como vocês, é sempre tudo é mal, isto é, é mal, fazer-se isto ou aquilo é muito mal para os credores. Se eu admitir agora o governo, é muito mal para os credores. Mas quer dizer, os portugueses, ah, que se lixem, não é? Desculpa lá como é que se diz em Espanha, que se atirem ao mar, não é? Os velhotes que morram, porque, não é? Quanto ma mais morrer, menos têm que pagar. Portanto, é um homem sinistro. Nós tivemos o azar de ter tido este senhor como primeiro-ministro e ter tido este senhor. Como, como Presidente da República. Não merece palmas. Merece, de facto, que ganhamos de luto por causa do, da ação do. E é, é, é falso, é um falso honesto. Andou a aceitar ações a 1,1 euros para passar dois anos. O mesmo senhor que lhes deu e que devia estar preso e anda lá à solta. Pois, Vendeu-lhes a 2,5 ou 4, quer dizer, um ano ganhou. Mas não eram ações que eu podia comprar ao meu amigo, eram ações que o banqueiro só lhe deu a ele, a ele e à filha, etc, etc. Portanto, isto é tudo uma malandragem. Depois já está aqui este acto, agradecemos... Não tem nada que agradecer, eu é que tenho muito que agradecer, muito obrigado, gostei muito de estar convosco. E posso ficar voltar? <laughs>